E aí, galerinha, quem fala aqui é o Cantor Rei, então eu queria fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo, que é um jogo de contos nórdicos. Então, eu vou estar jogando Full HD, tudo no alto. Ele não tem muitas configurações, mas tem um modo daltônico aqui, pra quem quiser, tá? E tá em português. Desde já aviso que esse jogo ele tem violência, então vai ter violência, vai ter sangue, então desde já cientes, então vamos lá. Estou jogando pela primeira vez. A nightmare woke him up. Frightened by his mother's bedtime story, he searched for his sister's comfort. But she was nowhere to be found. E tamo no jogo. Caixa de fósforo. Pega a caixa de fósforo. Pega não? Tá, esse jogo é um jogo que possa ser que tenha puzzles. Tá, então você é um garotinho, né? Você é um garoto. Tá com rosto de menina, mas se parece ser um garoto. Altura. Então temos aí 8 anos, né? Ele corre? Não. There once was a girl who snuck out of her bedroom window at night, even though her mother had told her not to. She went into the forest, and at first it welcomed her with warmth and a promise of adventures. But soon the forest seemed to grow colder and darker. The girl was afraid, and she wanted to go home. But Bramble crawled around her arms and legs, and she could not get away. And the girl was never seen again. Que dá desobedecer, né? That is what happens when you do not listen to your mother. Especially you, Lilimor. Their mother had said before kissing them goodnight. Então, isso que aconteceu com ela. Você tem uma cadeira aqui. Tem uma toalha na janela. Esse aqui é ela. Será que volta a história? There once was a girl. Não, esse aqui realmente é o que aconteceu. Então, temos que sair, né?
darkness outside scared him. But not being with his sister scared him even more. The forest was a familiar place during the day. Esse jogo, galerinha, ele é atmosférico. It was a different story. Esse jogo ele é atmosférico, tá? Então ele vai ter essa pegada um pouco. There was no trace of Lilimur, and Ulle wished he could ask the pine cones if they had seen her. Ela vai ter uma pegada um pouco de terrorzinho. Nada que seja negócio todo, mas. But if the pine cones knew about her fate, they kept it to themselves. Mas é bacana. A gente abaixa. A gente corre também, né? Essa mirinha aqui é a gente que faz, tá, galerinha? A iluminação, olha que linda essa iluminação, galerinha. Que bacana. Isso aqui em 4K ou 8K deve ser muito bonito. Beleza, pegamos uma chave. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Essa faca aí, você não vai pegar não? Mais nada? Não. Vai dar ruim.
bem escuro. Meu amigo, eu não tô vendo nada. Dark. A symbol of hope. A spark of courage. What a strange rock. Light as a feather. She investigated closely. Let us play, little brother. Lilimore bubbled. See if you can knock down this pine cone. Ok, mira. Esse não vai aparecer, você tem que ficar jogando essa pedrinha. Jogar em você? Isso, fica brincando com o negócio. Deu ruim. Down deeper and deeper through the old ruin. Oh.
little brother. I will protect you, Lilimor said. She was never scared like him. Ulle wished he could be a little more like his sister. Meu amigo, eu acho ele até corajoso, viu? Lilimor loved adventures, and Ulle loved Lilimor. Pensando na escuridão naquela ali. Olha. Ué, não tava de noite? Galerinha, o gráfico em si, ele é bem bonito. Mas ele dá umas osciladas bem bruscas, tá? Bem brusca mesmo. E o jogo não é tão pesado assim não. Mas, tirando isso, ao menos o comando tá respondendo bem. A impressão que a gente tem é que tá gargalhando, tá, galerinha? Mas... Ele anda um pouco lento mesmo, tá? Ele dá essa sensação por causa do personagem. Essa câmera também isométrica aqui também. Não é, a gente controla. Não tem nenhum ponto de interação aqui. Tá, só tem esse ponto aqui, mas não tá. Vixe, agora vamos travado com essa câmera aqui. Não tem nada nessa bosta. Ah, tá, é pra girar, é outra coisa aqui, né? Tá, então a gente gira, não é a câmera, né? É o analógico aqui. Thank you.
Ali é pequenino. Gnomes are peculiar and playful creatures. They live peacefully in daylight and keep in their houses at night. Visitors that don't want to eat them were unheard of until this day. Tem mais coisas para interagir aqui. Não. Ele corre muito esquisito. Então agora eu tenho que achar esse. Tá por enquanto fica esconde. Reparar bem mesmo. Meus amigos, que... voltando 2. Eu tô escutando o barulho deles aqui, mas eu não sei se é os que estão perto de mim ou os que estão longe. Okay. Eu tô escutando, mas não tô vendo. Falta um. Ah.
Meus amigos, que difícil. A câmera, ela não se movimenta pra muito. Agora, por exemplo, mais pra baixo aqui ela não vai. Ela tem um certo limite. Achei. Essa irmã já picou a mula. É, Diniz tá bem fofinho, hein, galera, mas não vou achando que é bem, não é fofinho não, tá? Tanto é que o jogo... Que tá pegando? Deixa eu saquei. Saquei, saquei. Tem mais? Tá, tem mais dois ainda. Opa. Como tá dizendo, galera, esse jogo só pareceu fofinho, mas ele tem chefes, tá?
Muito bem. Se vocês perceberam, é um jogo mudo, né? Os personagens, sim, eles não falam. Realmente, bora, corre, corre, corre. Deu ruim. Realmente, ele dá. A única coisa que eu não gostei desse jogo é que ele dá a sensação que tá gargalando. Ele anda, anda devagar, tão devagar que parece, mesmo assim, tá correndo, ó. They were both curious in different ways. While Lilimor quickly ran along. Ulle could get completely enthralled. And suddenly, Ulle was alone again. Ah, claro. Mas essa sensação esquisita, eu não sei por quê. Essa sensação esquisita de estar gargalando é muito estranho. Pode ser que melhore isso aí com o update, né? Mas vamos lá. The river was strong, and Ulle was weak. He did not stand a chance. But soon, the sound of the river faded. Ulle was happy to have firm ground under his feet again. É, mas sua irmã deu ruim. Tá, mas... trocamos de roupa? Thank you.
King made sure that his new friend did not drown. But without his sister, he felt like the loneliest child in the world. He just wanted to find Lilimor and go home. To do that, he had to find where the big troll had taken her. Muito bem. Fica difícil nessa escuridão, né, meu amigo? E lá vamos nós. Alguma coisa aqui? Não. Pega essa lanterninha aí, meu amigo.
Agora a aventura tá ficando interessante, hein? Só vejo bril. Não dá para ver? Não. É interessante. Sério? Esse breu que tá osso. Ah, mano, que isso, sério? Você não pôde pular ali? Um pedacinho de nada? Bem fresco, hein? Mano, que eu tô curioso. Saber o que vai acontecer aqui. Deu ruim. Deu ruim. Ah, eu acho que é só quem, hein? Ah, isso foi sacanagem. Ele bateu na tábua aqui, galera, e eu fiquei sem movimentar.
Ah lá. Ah, isso aí é sacanagem, véi. Que sacanagem. Já saquei o esquema. Tem que liberar o caminho. Vamos correr. Só vamos. Vamos, meu filho. Ah, que isso, velho. Ah, que isso. Palhaçada, viu? É, galerinha, dá pra frustrar, hein? Eu vi dele só descer, não. Ele ficou... Ele fez uma 9 horas ali e pulou. Vambora. Ulla wanted to cry. A couple of hours ago, he had been in his warm bed. Now, he had almost died several times. His sister was gone, and he was soaked in smelly sewer water. Tá certo. Entendi. Entendi. Meio que um puzzlezinho, mas não um puzzle difícil, não. Eu vou ter que pular nesse carrinho antes dele passar. Bora, amiguinhos. Vem com o Kotaro aqui que vocês vai ser salvo. Maluco pra nós. Opa. Shit. Ai. Deve ter doído, hein? Tô vendo que vai dar ruim, hein?
Não é hora de você chorar não, meu filho. Já saquei, hein? Se esconder. Opa! Calma. Você voltou meio rápido, hein? Não, meu filho. Então, saquei o esquema. Se ele me vê, me esmaga. Bora. Sempre nas canelas. Tá bom. Não. Faz isso comigo não, manete. Aí você me quebra. Vai dar ruim. Oi, é cheio de armadilha. Olha. Quase dá ruim. Sério? Tá certo, morri pra armadilha. Olha, já tô lotado de armadilha.
E agora? Tá pra onde que a gente vai, hein? Correr pro meio da luz? Não tem jeito. Deu ruim. Mas então, galerinha, o que vocês acharam desse jogo? Gostaram, nem gostaram? Eu tô achando bem massa. Vai, meu filho, anda. Ah, empacou. Eu tô achando bem massa. Bem da hora. Demorou um pouco a engrenar, mas... mas foi, viu? Mas aí, deixa a opinião de vocês, o que vocês acharam desse jogo. Se gostaram ou não gostaram. Lembrando que eu vou deixar na descrição todas as informações do jogo, do estúdio, da desenvolvedora. E pra quem quiser comprar o jogo, eu vou deixar a loja, tá? Pra quem quiser comprar o game aí e jogar. Então... é isso aí, galerinha. Se vocês têm gostado, não. Não esqueça de dar o like, galera. O like é muito importante. Isso ajuda demais o canal. E ajuda a divulgar o vídeo. O que você tá arrumando? Ajuda a divulgar o vídeo para que a gente possa estar melhorando o conteúdo e alcançando mais inscritos aí. Então, é isso aí, galerinha. Cotaro Hito Kiri. Saindo aqui. Falou, até mais e... falou, até mais e... sayonara!